senhores telespectadores, nestes nossos encontros de fim de semana, vamos hoje visitar um dos lugares mais belos e menos conhecidos que há em Portugal. Vamos dar uma volta pela Serra da Arrábida. A Serra da Arrábida, não julguem que é uma grande serra. O ponto mais alto não atinge 500 metros. Isto não é nada, a Serra da Estrela tem 2 mil metros. Mas como se erga pique sobre o mar, tem um vulto, uma coisa impressionante. E depois há outra coisa. A serra tem rochedos de umas cores muito vivas e esses rochedos estão enquadrados pelo azul extraordinário que o mar aqui tem. Este mar da Arrábida faz lembrar o mar Egeu na Grécia, aquele mar que rodeia as ilhas e que é de um azul, eu chamava-lhe azul Parker, porque é de um azul intensíssimo. Essa cor azul só em Portugal se pode ver na Arrábida. E isso contribui para um encanto feérico. Na Arrábida fica-se fora do mundo. Eu não posso andar aí pela serra por esses barrocais, que são precipícios. E, portanto, vim instalar-me aqui num dos lugares históricos mais interessantes de toda a serra, na Quinta da Bacalhoa. É aqui que estamos a falar e é daqui que vamos tentar dar uma volta por esta serra. Ela começa no Castelo de Palmela e vai até ao Cofechel, onde está o Santuário da Senhora da Boa. São 30 quilómetros e de largo pode ter 5, 6 em média. Bom, portanto, é uma faixa de terra aí. Há matas, há cavernas, há grutas, há pinhais, há pastos. É uma riqueza extraordinária. É preciso é ter olhos para ver. Para quem vem de Palmela ou de Setúbal, começa-se por passar no Outão. D. João I mandou construir lá uma fortaleza, castelo, para evitar o desembarque de corsários. Esse lugar foi o único que resistiu, de armas na mão, durante 2 dias, à invasão do exército do Duque de Alba em 1580. Aquele capitão era um capitão Mendo Mota, tinha tomado o partido do Prior do Crato. Entendia que o Prior do Crato é que devia ser rei de Portugal e, portanto, defendeu-se enérgico durante 2 dias. Enquanto teve balas, defendeu-se e os castelheiros não passaram. Bom, acabaram-se as munições, teve de se render e a história tem um epílogo deselegante. Os capitães castelhanos mandaram enforcar o valente defensor português. Este outão militar era um palácio, claro, e foi transformado pelo rei Dom Carlos num passo real, um passo de prazer, onde ele veio passar algum tempo quando casou com a rainha Dona Amélia de Orleans. Introduziram-se então grandes obras e o palácio ficou um encanto. Ainda hoje se nota essa beleza decorativa que lhe foi dada. Bom, acabou a monarquia, acabaram
espaços reais e aquilo passou para o Foro da Saúde. Instalou-se lá o Hospital Ortopédico para Tuberculose Óssea, que tem-se prestado grandes serviços desde 1911. Milhares de doentes têm encontrado ali alívio para o seu sofrimento. E hoje é uma dependência, é uma secção dos hospitais de São Bernardo de Setúbal, que são modelares. O nome da serra, a Rábida, dá que pensar. Vem de Rabit, que eram pequenos lugares onde anacoretas ou ermitães se metiam para passar a vida numa contemplação religiosa. Esses pequenos templos vinham já do tempo dos árabes e por isso se manteve o nome a Rábida, lugar desses pequenos santuários. Mas isso manteve-se pelo tempo fora. No século XV já não havia disso, mas criou-se um verdadeiro convento. Um convento protegido pelo Duque de Aveiro. É o convento que hoje existe e que hoje tem as várias capelas e que é uma das construções que dá interesse a esta paisagem. Ainda hoje se vê que aquele convento era um lugar de sofrimento, de sacrifício. Nessa altura acreditava-se que a dor física, o padecimento do corpo, abria a porta do céu. O céu era uma espécie de hospital. Queria as pessoas bem sofredoras, sangrentas, magoadas, castigadas. Essa ideia mudou. Mas ainda hoje se vêem os sítios onde eles dormiam. Em cada cela, só um frade e dormia nu sobre um leito de pedra. Pedra nua, uma pedra nua. Era isto de verão e de inverno. Eram os frades errábidos. Eram da ordem franciscana. Mas dentro dos franciscanos tinham uma regra própria e muito mais severa, muito mais dolorosa. Fizeram-se depois, à sua imitação, conventos de rábidos em vários pontos do país. É uma das originalidades da região portuguesa, essa importância que tiveram os rábidos nos séculos XV, XVI, XVII. Por aquelas celas passaram centenas de monges. Os últimos, quando veio a reforma liberal, recusavam-se a sair dali. Bom, ficaram célebres os nomes, por exemplo, São Pedro de Alcântara, Frei Agostinho da Cruz, de Frei João d'Ávila, Dom Álvaro, Duque de Aveiro, que viveu lá naquela miséria, com aquele sacrifício. Daqui, das ruínas do conventinho, avista-se lá embaixo o portinho da Rábida. O portinho é uma pequena praia, num porto natural, com o tal azul extraordinário, o tal azul Egeu, que nos impressiona à primeira vista, e como era um desembarcador, um ponto onde se podia entrar em terra, o rei mandou fazer ali um forte, pequenino, com alguns canhões para afugentar os piratas. Bom, esse forte já estava abandonado no século XX,
no século XX, uma família ali de Azeitão tinha um filho que estava doente. E o médico disse, ele está com um princípio de tuberculose óssea, fazer bem uns arzinhos de mar. Bom, mas não havia sítios, então eles levaram para a Rábida. E na Rábida não havia casas, não havia hotéis, não havia nada. Foram-se meter naquele castelinho que estava abandonado. Bom, e aí viveu alguns anos aquele que seria o grande poeta Sebastião da Gama. Mais tarde, ele nunca mais esqueceu esses anos de intimidade com a Serra. Chamava-lhe Serra Mãe. E era sincero nisso. Para ele, a mãe era aquela serra. Eram aquelas gigantescas massas de pedra. Aquilo é que lhe dava a alma. A serra era a mãe e a mãe era a serra. E isso marcou sempre. O primeiro livro que ele escreveu, de versos, chama-se Serra Mãe. Bom, e é realmente belo. E se impressionou toda a vida curta que ele viveu. A paisagem, a rudeza, a beleza fascinante do lugar, pode-se dizer que modelaram a alma de Sebastião da Gama. Toda a vida ele ficou uma espécie de enteado daquela serra. O que importa é amar. Viver é amar. O ódio é a morte. É preciso amar. O sangue que nos corre das veias é amor. Isto era essencial nele. O amor era a força da vida. O amor era os nervos da alma. Essa ideia de que o amor é tudo, corria-lhe nas veias. Eu conheci-o. Fomos colegas na Faculdade de Letras. Aquele homem, quando a gente o abraçava, tinha uma vibração diferente. Era uma pilha de amor. Bom, foi para o ensino e tentou, no ensino, levar este mesmo caminho. Ensinar é amar. Para ele, a aula era uma festa. Entrava na aula de braços abertos. Oh, meus queridos amigos, então como estão? Dá cá um abraço. Fazia uma aula de festival, de alegria, de cantigas, de teatro. A aula era realmente extraordinária. E ele escreveu esse método num livro que foi publicado mais tarde pela Viúva, o Diário. O Diário de Sebastião da Gama é um dos mais importantes documentos pedagógicos publicados até hoje em Portugal. Esse método esteve em voga ali há algum tempo, mas pouco. E a explicação é simples. Para ensinar assim é preciso ter muito talento. Nem todos os professores têm assim tanto talento. Eu fiquei muito preso a essa ideia e quando estive a dirigir um liceu em Lisboa, o D. João de Castro, tentei pôr isso em prática. As aulas eram sessões de festa, de alegria. O entusiasmo era tão grande que a maior dificuldade que eu tive é que às 5 horas era preciso fechar o liceu. E os alunos e as alunas não se queriam ir embora. Estavam ali, adoravam aquilo. Também isso acabou e voltámos a este ensino e que realmente não interessa os estudantes e provoca esta falta de aproveitamento escolar, que é evidente. Sebastião da Gama nasceu em 1924 em Vila Fresca de Azeitão. Existe um museu que reúne documentos da sua obra, dos seus artigos, enfim,
e que presta homenagem a alguém que tem o direito de não ser esquecido. Na Rábida, até o Cabo Especial, atravessa-se ainda uma região muito interessante, que é a região da azeitão. Azeitão, a palavra já vem do árabe, azeitune, o que quer dizer que na altura dos árabes aquilo tinha extensos olivais. No século XV, XVI, começaram a instalar-se ali grandes quintas. Esse fenómeno das quintas de azeitão é muito curioso, porque são quintas enormes, que mais se parecem com domínios feudais. Têm casario, têm palácios, têm oficinas, têm olivais, têm vinha, têm pasto, têm gado, bom, são enormes. Toda a região está dominada pelas chamadas quintas, seria domínios aristocráticos. As mais importantes, podia falar da Malpartida, onde hoje está um belo hotel rural. A Bacalhoa, onde hoje estou a falar, a Quinta das Torres, fica perto da Bacalhoa e, de certo modo, rivaliza com a Bacalhoa. É da época. São documentos importantes da arquitetura portuguesa no século XV e mostram a sua vitalidade. A Bacalhoa estabeleceu-se a ideia. Estas ideias agarram-se e depois andam-se livre delas. De que aquilo se chama Bacalhoa? Porque a dona era viúva de um fidalgo muito magrinho, tão magrinho que lhe chamava Bacalhau. Portanto, quando ele morreu, ela ficou a Bacalhoa. Isto não tem pés na cabeça. Primeiro, a quinta já tinha o nome antes de ser desses donos. Segundo, nunca se viu uma viúva ir dar a alcunha do marido. Há qualquer razão para que o bacalhau ficasse ligado à ideia da quinta. A quinta tem um interesse muito grande. Ela foi comprada por um filho do herói da Índia, Afonso de Albuquerque. Lê-se aí sempre, Dom Afonso de Albuquerque. A geneira, ele não era dom e tinha muito desgosto. Afonso de Albuquerque foi um extraordinário cabo de guerra, é o verdadeiro fundador do Império Português do Oriente. Foi para a Índia, foi governador da Índia em 1510. Conquistou Hormuz, Goa e Malaca, transformando todo o Índico numa espécie de lago português. À hora da morte, escreveu uma carta ao rei, em que dizia: Senhor, quando esta escrevo a Vossa Alteza, estou com um soluço que é sinal de morte. Das coisas da Índia, nada falo. Elas falarão por si e por mim. Nesses reinos, deixo um filho. A Vossa Alteza peço que o faça grande, como por meus feitos o mereço. Bom, era verdade, deixou um filho, ele não casou. O filho era, portanto, natural, mas ele perfilhou-o quando o miúdo tinha 5 anos, é o Brás de Albuquerque. E realmente o rei tomou na devida conta a recomendação, protegeu muito o moço e deu-lhe grandes cargos. Este moço foi governador da mina. Onde se fazia o resgate do ouro, bastava estar lá 2 anos para voltar rico. Foi provedor da misericórdia, foi presidente do Senado da Câmara de Lisboa. Bom, é um homem que esteve casado com uma filha do Conde Linhares, da mais alta nobreza portuguesa, ligada à Casa Real. Este Brás de Albuquerque tinha uma enorme admiração pelo pai, como era natural, e conseguiu que o rei lhe mudasse o nome. Em vez de Brás,
passou a chamar-se Afonso, Afonso de Alquerque. Portanto, há dois Afonso de Alquerque, pai e filho. Camões, nos Lusíadas, tem uma referência ao filho desprimorosa, que dá a entender que ele seria um incapaz. Não tem razão. Os trabalhos de Brás de Alquerque, também nos comentários à obra do pai, são muito valiosos. Fez uma viagem à Itália, lá viu, por exemplo, uma Casa dos Bicos. Veio para Lisboa e fez a Casa dos Bicos. Lá está, ou estava, foi bastante desfigurada ultimamente. Comprou a Quinta de Bacalhoa e transformou-a completamente. Comprou imensos azulejos que constituíam a mais preciosa coleção de azulejos italianos existentes em Portugal. Este palácio foi mudando de mão no século XIX, pertenceu à coroa, ao rei Dom Carlos, e parece que o rei Dom Carlos ali terá passado algumas tardes em companhias amáveis. Não sei a verdade, sei que isso originou a publicação deste livro, O Marquês da Bacalhoa, de um António de Alquerque. É um livro escabroso, torpe, indigno de que o próprio autor veio pedir perdão. É uma torpeza sobre a família real, mas foi um dos grandes argumentos da publicação da República. Hoje, a Quinta de Bacalhoa pertence ao comendador João Everardo, que ali tem uma abertura de vinhos importante, e o palácio é o museu onde ele reúne verdadeiros tesouros. Vamos ainda até ao Cabo Feijão, vêem-se as pegadas de um dinossauro que ali passou há muitos milhões de anos. Claro que as pegadas só podem ser da burrinha que levava a Nossa Senhora para o Egito a fugir da matança dos inocentes. E, portanto, isso deu origem a um milagre, Nossa Senhora da Mula, ou da Mua, a um culto, a um santuário enorme, de que hoje, como estão a ver, ainda há vestígios. Isto eram as casas dos romeiros e a igreja é um dos grandes santuários da região de Lisboa. A alma e a gente.